Yes, I see the things that they wishing on me. Hope I got some brothers that outlive me. They gon' tell the story, shit was different with me. God's plan. God's plan. I hold back sometimes I won't. Yeah. I feel good sometimes I don't. Like, I finesse down Western Road. Like, next. Might go down to GOD. Yeah, wait. I go hard on Southside G. Yeah. I made sure that Northside Heat. Arqueirão aqui é foda, tem cura aqui até umas horas. Arqueiro morre, mas os parceiros da PT não. Vou só ver. Eu morrer, eu vou ficar bravo. No baú, pessoas nem beram. Tá ligado, né? Bora, bora, saiu, entrou. Ah, eu tô ganhando mais DG, não? Peraí, tem alguma coisa errada aqui, bicho. Bora, Fizinho! Ah, eu tô aqui já esperando. Deixa mutado o teu microfone na live, ô Fizinho. Que aí você fala aqui sem sair lá, entendeu? Deixa só a musiquinha de fundo lá. Tá falando com o Fezinho ou tá falando com o Wilson? Tá, quer dizer. Não tem um negócio aí? Deixar mutado da hoje? Deixar o microfone mutado? Ah, tá. Na live. Mas no teste deixar ativo, entendeu? Deixar o. É, deixa. Deixa só rodando só. We're nothing without our mothers, so. Thank you. You gotta make sure you take care of your mom too. That's all we got, you know. Trust me. That's my world. Tá formiga. Bitches got a lot to say. Pussy in your face, had to put you in your place. Seven letters on the plate, fuck you when I break. Bitch. I got cars, I got bags, I got real estate. Full play, I ain't come to play. I got big fish money, he gon' bite the bait. Yeah. Can you drop it down, make that ass talk to me? Keep that energy, gone up the Hennessy. Ass. I need my bag quickly. Separate 6 degrees. Bitches think they know me. Sex pistol sit vicious with you when it's horny. Hit me on my cash app, check it in the morning. Cash. In this bitch shining, dressed in designer. She could get grimy. And it's perfect.
Bella Hadid, homie could get it. Ass, cash, cash, ass, bags, bag. Peraí que eu vou botar o homem pra fora aqui, velho. Ass rules everything around me. Deep in that pussy, yeah, I'm drowning. A shark in the water, how you found me? Best gift from round me. I'm a dog, I go hunting like a bounty. Yeah, make my own rules. Tattoos on her ass, she do night school. Welcome to the Players Club, Ice Cube. Diamonds might make the news. Bitch, that's Photoshop like rappers with the auto tune. Your checks is not approved. RM52 in the skull, waterproof. Niggas talk a lot of booth till they outside the booth. My niggas like Golden State inbound, pull up and shoot. Cash, swish. Cash, ass, ass, bags, bag. Deixa eu pegar um papel aqui rapidinho. Fire, mano, se eu caio com uns moleques desse, eu passo a raiva. Se não for BG, eu já pego uns trouxas de vez em quando. Ah, então, o cara tá falando isso, né? O moleque é de São Paulo, velho. Aí o club like you hit them angles. It's a short life.
Watch the breakdown. Aí, tô de volta. Bora, bora. Tô na onde? Já tô na Let's já? Tô na Speed. Acabei de ganhar um jogo aqui na, teoricamente na faixa, depois eu vou testar. Caiu, tiro minha aeronave, põe a tua, qualquer coisa. Mago, pô, tem mago na PT, mago bolado. Paquero, né? Caiu! Caiu igual um trovão! Arqueiro e o mago fica bonito demais assim.
que você fala com fantasia? Não só a fantasia, tipo com a arma mais skins também, né? No caso do mago não tá, mas da fantasia do mago da arma fica bacana. É dentro. Não ligou? Eu já liguei? Não, ligou, oxe, já, não, filho. Olha aí no WhatsApp. Preciso aprimorar a minha. Tira uns prints depois pra nós, o Dark lá. Conta da qualidade, fica bem da hora, no céu. Botar nos prints, tipo, fazer capa, essas coisas sim, botar lá nos lados também. Aí, velho, virei um EA agora, tá precisando de EA? Vocês querem um EA, vocês com EA agora. Nós já recruta também qualquer coisa. É a 150, já dá pra fazer as duas refazinhas. Aqui, ó. Ah, tô com fome. Só libera lá, eu e o Dark vai peitando ela por enquanto. Puxei bem, Dark. Bora. Bora que o Marinão tá do lado. Eu vou gritar aqui no... Não vou gritar por não. Depois eu tomo... Depois eu tomo uma punição lá por direitos autorais. Sussa. É. Coloca NCS, pô. Ah não, NCS é chato pra caralho. Você podia ter... Você não tem a Twitch, não? É. Aí eu vou partir. Partir. Olha só que vai apanhar igual. A gente nasce e já ganha a nossa primeira família. Ixi, viado, falta um dano de alguém aí. Ih, caralho, partido mais uma live, ó. Vou voltar no começo ali pra fazer a missão ali, rapaziada. Aí, ó quem veio. Aí, ó. Mais um, cara. Quero ver no poço a... Eu fui curar o Dark. É por conta que tava em cooldown. Quero ver... O cara vem em poço dropando a dragona de Drake. Vamos dropar. Deixa eu dar um corte nesse aí. Ih, caralho, estou acionado. Corri, velho. Corre, velho.
Olha! Ixi, é o carro da pamonha. Pô, já tô aqui dentro, hein? Não, não, aí você vai fazer mais do Black e a nossa. Hã? Qual que é o Bell aí? É aqui. Vixe, eu vou ter que comprar mais entrada. Falta quantos pra tu mudar? Pro Dark falta 3. Tem que comprar mais 3, bora lá. Vamos lidar, vou comprar a entrada aqui. Vai lá, que eu vou matando o que der pra matar aqui. Não sei fazer as quests. Vai. Já vai sair, Rick? O Rick tá no Discord? Tá. Não arrombaram o TTS, não? Vou lá pegar o dinheiro do que dropou ontem. Já manda esse daí pra pular pra vender. Bora, bora, dá, bora. Bora, não sei fazer as quests aqui não, fez, eu faz aí. Bora, pode vir, pode vir. Uf, mano. Up the fuck, mano. Ah, tem que quebrar aqui, não. Qual que é, Alfezo? Compra 6 aí. Preciso de pagar, mas... Opa, cento e trinta dividido pra quanto? Pra quanto dá quanto? Pra quanto, não sei não. Pera aí, deixa eu fazer a conta. Pera. Aí é o teu e o do Shabe, viu, o Fezinho? Aí você divide aí o seu com o Shabe e manda a parte dele lá, ele tava te devendo. Nem me lembro quanto é que ele tava me devendo, né? Acho que era 12kk, alguma coisa assim. Ah, é 12kk. Alguma coisa assim. Tô rindo, você vai tomar strike, ô
O Dark com essa Será? Música aí que você colocou. Será? Toma. Isso aí, toma strike, bruto. Pô, leva o canal mega grande. Mas é o YouTube, entendeu? Que dá strike, não é o... os caras. Ah, eu sei, vai ter, só criar outra conta depois. É bacana essa do Drake. Fala na template, fala. Ever since I left the city, you got a reputation for yourself now. Tô chegando. Tô chegando na Coab. Caralho, vou vontade de ver um pagode agora. Fez, né? Tá bravo aqui, hein? Tá bravo, bravo. Tá bravo, bravo. Buff dos bolados. Eu, meu querido, cura eu. Ai, carai. Obrigado. Foi mal, não tinha nem visto, tá? Batendo combo, que eu sou bravo. Faz isso na espita sem eu curar. Fazer na espita demora muito. Church go, this that church is chicken wicked with the church flow. Yeah,
É beijo com trap, trap com beijo. Da hora esse. Crítico bolado. Eu achei que havia uma. Eu queria ver as músicas mais legais, viu? Eleva um pouquinho o Dar, ele era D.U., pô. Eu sei, pô. Ele tá começando a jogar de mapa. Eu tô acostumado com você, sabe? Já falei. Foi eu, Dark? Eu tô acostumado com você. Ah, tá. Comemora pra chegar o SP! B.O. é beijo com beijo. Hoje eu quero andar de Lamborghini. E aí, você vai pegar que caminhonete agora? Nenhuma, vou pegar esportivo. Caralho, vou pegar qual carro? Tem que ver. Veloster N? Nem, tudo não. Hyundai eu acho feio. Feio, é o nariz, velho. Só que você acha um Azir ou um Sonata feio? A 320 A3, talvez. M3. Deve ser que faço por amor. Aí é outro nível, né? Aí só o seguro dela, seu salário. Caralho, pô. É. Esses caras de berço de ouro. Tá ligado, Fê? Mais humanos aqui andando de Celta, o cara querendo comprar uma M3. Menino humilde. Liga pro meu time e fala que tá tudo certo. Ontem eu vi ela na vitrine. Hoje tô com ela, Deus me dá tudo que peço. É, capaz de ser. É o Nessazinho. O quê? Tá ligado, né? É isso mesmo. É isso aí mesmo, César. Vou meter tudo na arteira aqui, se pegar 50k de PA. Eita porra. Só queria ter pegado os produtos de autismo. Mas eu fui vacinão. Ai, não quis ser tão barulho, porra. Acho que deve ter alguma coisa solta nesse cara aí. É beijo com trap, trap com beijo. Já perguntar se tá precisando de ajuda, filho. Ai, ai, ai.
Seu banco de trás vira rei. Se eu já repeti várias vezes esse som. Depois põe Pirata de Esquina ou então Projeto M, é da hora também. O quê? Do Misael, a nova do Misael ou então Pirata de Esquina. Liberar o boss aqui. Eles não tá chegando. É um sabor do desprazer, a aurora. É como um beijo com gosto de vodka. O que aprende cedo a fugir da lógica. Tem como maior medo a rotina metódica. Fica do lado de cá, o Cotô, que aí eu posso te curar. Fica na minha frente aqui, ó. Ai, que gostoso. Mas qual dos Cotô que você tá falando? Tu mesmo. Ah, eu tô na sua frente, carai. É, porque pra mim tava mostrando. Na noia. User joined your channel. Aí. Ai. Fala, mano, pau. É o Shave. Fala, mano, pau. É mano, Shave? Mano, Shave, porra. É, ah, os dois é parecido. É parecido com você, irmão. Qual é, mano, Shave? Qual que é a boa? Vendeu o anel, viu, Shave? Tô ligado, eu falei que o Fezinho joga. Mas pra ser bem sincero, não sei o que. Fezinho falou que tem. Tá minha drag. E já dropamos? Foi valioso com. As 5 com 5 orcídeas verdes com 10, 12 de dano. Eu vou pra questão, pô. O que você acha de carregar esse arqueirinho aí pra posto? Acho que não vai no aguento não. Aí. Pô, não sai, cara. Tá tendo mais dois, mais quatro. Vai agora, velho. Tá de sacanagem. Dois. Dois. Dois anel, velho. Rapaz, velho. Já manda o outro aí lá pra pôr os dois juntos. Pode jogar no chão, moço. Ah, jogar não, que eu tô com o botão de espaço aqui. Eu também, nem tô na PC. Caralho, dois já, moleque. Dois sim, velho. Só eu chegar, né, pai? Amuletinho. Calma aí, vou. Cara, eu tô sem entrada. Vamos fazendo aí que eu vou ver esse bagulho do papel aqui, mano. Agora, já veio. Tem alguém lá dentro aí? É, tem alguém lá dentro. Bora. O Rick ainda não saiu. Calma aí, já veio. Bora, Rick. Manda ele, cavalo caga andando. Pô. Cavalo caga andando, Henrique. Família que só se encontra nos fins de semana. É, já eu compro minha dragoninha, vender esses anelos sem enrolar. Daqui a pouco eu tô comprando a minha também. Daqui a pouco eu compro a minha, não vou vender esses anelos, velho. Já tô com 50 kk, esperar fazer uma venta. Já tô com 70 kk. E lá morar com a Naomi. Aí depois eu vou chorar na Naomi. Seja qual for.
Eu também, 90 com a casa, né? Vá pra porra, pago 140 nada. É isso aí, velho, é isso aí. Difícil entender que esse tempo é nada, mas foi fácil viver aonde eu sempre quis. A do RW dá pra... Do César, a RW sai. Acho que vendendo esses dois já dá pra comprar do Fezinho. Eu também acho que dá, eu tô com 77kk aqui, velho. Se qualquer coisa, dependendo de quanto faltou, eu entero aqui pra ajudar nós farmos depois. Pois é, e qualquer coisa a gente pagar depois. Nós farmar, velho. Ô, César, RW dá pra ligar, velho? A minha é desligada. Manda aí pra me pegar o megafone aqui. Eu tenho que comprar uma. Farmácia RW não, mano. Aí sim, né? R$135 se for pra pagar a vista, sai. Quantas pessoas na PT? Hã? Quantas pessoas na PT? 4. Igual ontem. Dá 32kk pra cá. 36kk pra cá. 36. Vem já 140, 36. Vem pra mim aí, mano. Eita, dele. Eu quero correr atrás da minha bike e depois correr atrás da minha 47. Você tá sem máscara, Chile? Tô com a 2415. Ah, você quer fazer uma 40 de Orixal? Não, fazer uma 40 de TTM, 47. Por causa da BM2, pô. Entendi. BMT. Aí quando ativar a aura eu fico full taxa. Na sinergia em si eu já fico full taxa. Olha o noiado apertando sem cagar. Ó pra ele, 100 mais 30. Eu não vou falar assim, não. Compra-lhe 5T2 e vai farmar lá. Eu te compro 100kk. Ah, 100kk eu compro se ele tiver. Se ele, eu falei pra ele, se ele dropar o compro, 114 que ele tiver, eu compro. Nem que eu faça o empréstimo. Até eu compro, se pagar 30kk eu faço assim. Eu compro e revendo, eu falo pra ele, eu quero comprar 100kk pra revender. É igual o card que eu vendi. Botei anúncio lá, vendo o card, é maluco, pago 300, eu fico com 300 pra todos. Pega os teus 300 reticar de pedra reformada. Aí o outro, pago 300. Voltei, voltei. Bora, bora, bora. 340, se quiser. Ah, 340 eu compro. Tava 348 no leilão, cara. Card. Sim, eu tô com se tiver. Tem que lacrar as orbes aqui pra vender. O extensor alto de ontem pra hoje caiu 150kk, basicamente. E o Facebook que perdeu 100 milhões em ação? Ah, porra, viado. Bilhões é 100 bilhões, mano. Hã? Bilhões é 100 bilhões. 123 bilhões. Ah, cara. Cheguei! Quanto é? O lacre é 850, Rick. Quanto é, Cezonel, pra vender? Oi? Qual é o valor do anel? Qual é? Digita porque eu não tô entendendo. O valor do anel da LED? Não, ó, à vista mesmo, se o cara quiser pagar, 135 leva, pra não falar, ah, tá preço de leilão.
Esse leilão tá 140. Mas 105kk tá bom, né? Nossa, vamos fazer 5. 5. T2 ou vamos fazer mais? Chama esse. Chama esse arqueiro aí também, só pra não deixar o banco de fora, mano. É, o Shabe tá aqui, mas vocês vão ter que carregar, tá? Pode chamar o cara. Não, pode chamar o cara pra ruxar com a gente aqui? O arqueiro? Já mandei PT pra ele. Calma aí que eu tô fazendo um drag 2. Já tô falando aí. Beleza, beleza. A terra do final já? Faz aqui a rotina. Não, farmando assim dá pra fazer. Mano, 7 células de Killian pra vender. Vou farmar minha dragona, velho. Eu vou tirar o papo. 25kk no. Ele não aceita PT. Acho que ele tá roxando seu, velho. Então, C1 pra ficar ruxando não vale, não. Só solo. Não, então. Eu tiver, é que ele pediu ajuda, tá ligado? Se tivesse fazendo quest, eu ajudava. Saía aqui rapidão, fazia lá. Mas ele quer ruxar. Pra ruxar, mano. Fez ruxar com nós, então, T2. Ele aceitou a PT, ó. Dá mais farm, pô. Ah, mas farm não vai dar, né? Que T2 é Arandalete e olha lá. Mas só pra não deixar o cara desanimado, tá ligado? Aí, as motinhas. Tu mandou meu nome pra alguém mandar PM ou fez isso? Oi? Tu mandou meu nome pra alguém mandar PM? Porque chegou PM de guerra. Não. Colocou o nome da boca do sapo. Essa sonda tá louca. E o maluco hoje, mano, pra mim. Pô, mano, deixa eu ver tua orbe. Joga no chão. Aí ele não, ele me vem, não. Joga no chão aí, eu fui e linkei. Linkei a orbe. Aí ele não, mano, joga no chão. Pistolei, mano. Porque você não for, não dá não, pô, meu item é ligado. Não, pistolei, eu chamei logo de animal, parceiro. É o bichão mesmo, cheio. Já falei logo, já chamei logo de animal, meu irmão. Se o item é ligado, como é que se joga no chão, animal? Eu não dou nem moral com esses caras, velho. Bloqueio logo. É. Ele ficou uns 20 minutos querendo me gastar no meu gritar, falando que me denunciar os caralhos, caralho. Quatro, eu falei, pô, denunciar. Caô, caô. É, que esse cara aqui fala, ah, tô parando e não sei o que, você não quer isso aqui, isso aqui, isso aqui. Qual que é o nome da música lá, Cezinha? Pirata de Esquina? É, Pirata de Esquina. Ah, da tribo da hora. Agora a aura vai ser paga, né? O quê? A aura do Cabal vai ser paga. O que que vai ser pago? Você vai ter que pagar pra estender a DM. Caralho. Pagar quanto? Tô duro. Ó, o mago vai morrer. Morreu. Vai ter que comprar as pedrinhas igual eu de invocar mercenário, tá ligado? Ei, caralho. O cara tá perguntando como é que é a guilda. E aí? Ah, mano, a guilda tem um... Tava parado, voltamos ativo há pouco tempo, estamos reativando aqui. Fala assim, ó, tem um maridão, um noia, um aspirante a médico. De vez em quando um drogado que cola. Eu falei que nós estamos reativando aqui, nós estamos reativando. Aí já começou a mentir. De vez em quando tem um drogado que cola aí com nós também, pra traficar. Tem de tudo. Assim, tem desde traficante a Pablo Vittar. É um tatuador? Isso. Aí se ele não for usuário, a gente já sabe que ele é da parte do Pablo Vittar. Os caras só crescem sem cacá, velho. O homem.
É o espaço a fome, cara. Ignore, ignore, ignore. User joined your channel. Diga nada, Kim. Não, não, não. Fala, caboquinho. É o caboquinho. É Alex Kim. É Alex Kim aí. Vamos nessa. Fala, tá arrumando aqui. Arrumando aqui. Você e ninguém é a mesma coisa, Fezinho. Caboquinho, mano. Caboquinho, você tá ligado aqui? Tá ligado que aqui no TS, você tá ligado que aqui no TS aqui eu tenho permissão pra dar um sapo na sua bunda, né? Rapaz, tu fala o que tu achar melhor, tá ligado? Então, tô suavão. Aqui você não estressa não, né? Aqui, eu sou suave. Hoje o caboclinho tá suave, pô. Você pode falar comigo, caboclinho. Ô, César, não me estressa em lugar nenhum não, pô. Fala comigo, né, tá só com o Alex, né? Né, que aqui o Alex tem que comer o rabão dele pra ele sossegar, senão não dá jeito, não. Então... Os cara tá jogando lá ainda, ô caboclinho? Demais, velho. Tudo focado, focadão pra caralho, hein? Ficando forte. Aí, então, não. Solo. Solo o quê, rapaz? A gente uniu a guild e ficou grande pra caralho. Nós tá pegando T2D e... um mano pra B3F direto. Todo mundo. Negócio de solo, não. É. O Juan que vai ficar brabo, que eu marquei ele farmar com ele e já aluguei no TSDK. Acabou aqui, não gasta não, mano. É o bug, Chibi. Você sabe como é que é, né? Se der mais farm é o que é mais importante. É. Tá com 7k de PA já, o caboclinho? 12? Hein? Desgraçou. É isso, mano? 12k? SP. Ah, não, mata. 12 anos que ele tá tentando ficar com 7k. E faz 50 anos que eu quero sair do 3k. Isso aí é fato. Questão de espera, mano. Hoje em dia no cavalo tem que ser paciente, se tu quer alguma coisa. Mas tá fluindo. Em um chega lá. É igual amigo. Um amigo pegou 2 OAB aí. É o bicho. Tá com uma renca aí de extremo 12. Aí falou na guild, não, vou tentar botar de extremo 2, vamos ver se rola. Pô, cara, você tem uns reparos? Pô, tem não. Então, cara, tua conta tem risco. É, foi. Se o bagulho falhar, o item quebrar, você vai ficar sem orb. Ele, vai ficar sem orb, mano. Vocês estão arrumando o quê? Faz aí que eu tô matando o Arzip aqui. T2, já respondeu. T3. É. Esse T2 parece mais T1, né? Aqui é T1, pô. Nós tamo fazendo T1, pô. Não tá fazendo. T1, esse fezinho zoeira. Mas tá fazendo. Mas tá fazendo. Anel da Oca, pô. Mas tá fazendo. Mas tá fazendo T2 com. Na praia, PT na full. Tá, pode. Opa aí, como tá? Microfone teu. Caiu. Vai dar farm, tá ligado? PT full. Só assim que dá farm. PT full vai dar farm, velho. Ai. Vamos nessa. O parqueiro não vai vir, não? Tá comprando entrada. Ah, quero botar o tal de mais 15. Ah, então se for assim, eu acho que nós carregamos imposto, hein? Eu acho que tu não consegue chegar imposto lá no negócio, não, acho. Acho que ele é a fé. Eu vi que eu não conheço imposto. Deixa o menino. Nada. O Chibi já tá tanque pra porra aí, velho. Nada, mano. Tem nem defesa mais. De nada, para de jogo. Chegou. Aí, caboclinho. Peguei 3 partes de mitro, tesão. É o bug. Aí sim. Quebrei aquele kimono. Peguei um card mesmo. Achei que você tinha pra fazer 300. Jogou que sabe. Nada, aproveitou o espaço a fome do leilão, tá ligado? É o bug. Agora
Tem que correr atrás de duas cienas, coloca a máscara. Só o bichão mesmo. Dark, uou. Eu não lembro do Dark, velho. Dark. Não lembrar, não? Não, só lembro o Nick, não lembro tudo no TS, tá ligado? É, ele quase não logava quando você tava on, o... Vida, mãe desse. Nem logo até esse, pô. É o que fica falando, maridão? Maridão. Fala com nós, Dark. Fala, viado! Fala que eu te escuto, porra. Ai, tá lá. Esse da guild tá parado, pô. TS de quem pra tá cá, parado? Da minha guild? Ah, vem pra cá, não te recruta, vem. Vem pra cá, que o bagulho aqui é doido. Lá já tá rolando o farm, lá já tem, lá tem 4 magos. Eu fiquei de sobra, eu não vou deixar ser 2 dual, pô. Ser um dual, quer dizer. Pra não dar farm, tá maluco, rapaz? Vem cá que na rush até cópia do... Cópia da parte no mapa aqui. PT é full. PT é full. Vai. Até Drago no Dumont tem enfraquecido aqui da farm. Olha a porra do bugão, do portão aqui que bugou. Puta que pariu, meu irmão. Você vai pagar a internet que dia, Chibi? Até agora essa porra tá cortando, caralho. Tá cortando vocês aí, mano. Fala não, porra. Os vizinhos vão escutar, velho. Meu ping aqui tá suave. Só fala a verdade nessa porra. Cara, o cara demorou 15 minutos pra comprar a entrada e vim até. Até a porra da DG. Ah, pra mim tá de boa, eu faço aqui o dia todo se quiser. Mais um anel? Mais um, mais não. Mais, o ZAPP tá pagando as entradas, então tá de boa. Cara, acabou minhas músicas, seu assim. Dá pra ficar na City não, mas no cu. Cadê o desativar o chat? Eu rodei quando a porra da quest da drag do Orbuga, mano. Que pariu, tem que morrer e voltar todos, mano. Eu desativo o geral, os caras tá mandando no barra L. Não, eu desativo o barra T e o geral. E bloqueio no barra L. Eu bloqueio. Mentira, na verdade eu tô com o canal premium, é melhor. É, e os caras criam conta nova lá, aí pega o prêmio e fica no canal prêmio anunciando. Mais difícil. Curei, Cezê. Tá puxando BM. Cura não, manda ele criar um arqueiro. Ou se o Falcon já tinha chegado ele já. Cara, o maluco acabou de comprar. Ainda tem um T2 ainda pra nós fazer aí. É, tem mais um T2 ainda. Bora, pega a carta aí, pô. Então pra mim faço um T10. Fazer 50? 50? Já que é 5 e ver como é que vai dar. O cara acabou. O arqueiro acabou de entrar na porra do T2. Fechou o bagulho. Calma aí, já vem. Eu vou chegar ali no OTS, velho. Fazer uma DG com um ano. E pá, mais tarde chega aqui. Pra chegar o Fezinho. Aí fala comigo. Quando voltar, fala comigo. Aí eu xingo todo mundo. Bom pra desimposto. User disconnected from your channel. Bora. Pra ver se o Mark não sai dessa DG, velho. Ele cavalo tá com o MS alto, pô. Cavalo caga andando. Cavalo caga andando. Rota o fão. Pô, tu é pau no cu, hein? Quando era comigo também, quando eu vim aqui, os caras todos me matavam. Cara, fazer T1, cara... você vai e faz isso. Quem é esse aqui? Vai matar o cara, pô. Vai dar gaca no cara. Epa, parou! Cadê esse cabaço? Não sai dessa DG, velho. Ai, tem que esperar o preço das células do que aumentar pra vender.
Nossa, eu nem me liguei que o cara tava na PT, pô. Eu achei que tava fazendo T1. Não, pô, ele tá na PT, pô. Galera, eu vou fazer um café aqui rapidão já. Firmeza, firmeza. Esse T1 aí. Firmeza. Olha lá, o Rico caiu. Tem uma entrada aqui ainda. Eu tenho uma aqui também ainda, velho. Tem app aí, Fezinho? Tem um aqui, ó. O cara veio aqui no PM e pensou que eu tinha falado com ele, ó. Ó, o cara me atacando aí, velho. É o Nona? Voltei. Mata o cara aí, Fezinho. Mata, mata. Matou, foi porra. Não, aqui tanto, moleque. Quem é esse maluco aí, ô César? Ele é forte. É o Nona, pô. Quem é Nona, mano? Não, que já tomou altos pau aí do lag, né? Uns caras aí. E aí, rapaziada? Nós vamos fazer o que esse drop? Dropa drag. Cadê? Bora, T2? Ah, entrei, velho. Bora, já tô com o boy. Eu tô indo. Bora que eu quero comprar minha dragona hoje, hein? Vai comprar, filho. Vai, rapaziada. Se dropar aí a drag lá no posto. Aí nós vende, velho. Coitado do arqueiro, mano. Vai ter que andar isso tudo de novo. Aí vende, porra. Ou vocês vão pra mim, arqueiro. A dragona. Cara, não faz mijada, porra. Calma aí. Se vamos levar, ela é eclipse. Eu sou quebrada. Essa informação marginal, ela é magistrada. Sou o maluco que pula de ponta da ponte. Ela é o horizonte e nós juntos se torna estrada. Ela é o erro na medida exata. Ela é joia rara, mais que o ouro, mais que a prata. E esse sem camisa, de fogo e cordão. Que faz dessa avenida melhor emoção. É bem avançado, bagulho bem avançado, pô. Faço o meu desande, minha direção. Se eu pedir pra ela pôr uma bala clava, sabe o que ela vai dizer? Danada. E se eu pedir pra virar 20 madrugada, sabe o que ela vai dizer? Ela é tipo aquela seda que salva. Tipo vinho seco, mano, que adoça a alma. É, farmemos bem hoje, hein, cara? Que transmite calma. Farmemos bem já hoje, hein? Tava parado, né? Todo mundo. Pois é, velho. Faz tempo que não dropava nada, velho. Pô, mano, que isso, cara? Caiu, o punho caiu. Porra. As colachas. Mas a Orb subiu. Pronto, o Maridão está de volta. Quem tem de estilos, quem ainda não entende também. Falta num, velho. Falta num que, ô Fezinho? Porra, fala comigo. Bora, bora. Cadê esse erro que eu não tô vendo ele? Ah, tô chegando, calma aí, caralho. Tá invisível, né? Pro GM. Okay. What are you doing? I'm gonna be in late tomorrow. We did it. Tá tenso lá, tá 43k de MS por de vez. Caralho, viado, o PA do Squirtle, essa porra. É o PA do Squirtle. O que o Squirtle tem de PA, ele tem de MS. Tá bom. Já é um começo já. É o bug. Hoje essa dragona cai lá em posto, né? Pode ter certeza. Se hoje não cair, amanhã cai. Isso mesmo. Acertou, miserável. Caiu hoje, caiu, velho. Vamos fazer 10 pontos, 10. Cara, o maluco chegou e não tem entrada, velho. Ô, oh, meu Deus, velho. Caralho, velho.
Vou guardar até aqui um megafone pra dragão. A dragão do lutador. Vai ter um megafone, eu acho, mano. Mas eu guardei no, na mula ou da. É o quê? É o quê? Mata. Mega do Dark, eu guardei na mula. Não tem um megafone então. Tô pegando um. Ô, se eu clicar no X aqui, eu perco a legenda, não, né? Não, se a gente ficar aqui dentro ainda, você tem 9 minutos pra chegar aqui. Ah, eu achei uma entrada aqui. Vou mandar no e-mail do amigão aí. Ele vai chegar, ele vai entrar, ele vai conseguir chegar na 10 não, pô. Eu fico atrás pra levar ele. Cadê? Canal 15, pô. Canal 15 é canal. Ah, tô falando aí. Ele tá no 15, cara. Um... Aquela poção de fumo de 10k, tá ligado? É isso aí, velho. Vou tentar botar essa porra mais 6, que essa porra não quer subir nem a mais 6, caralho. Porra da Orbe vai mais 8, a porra da... do fumo vai mais 6. É o... Coloca um Felipe Hatch aí, o Dark na live. Qualquer? Squillix? Felipe Hatch? Qualquer um dele. Qualquer um. Escreve aí no jogo aí. Vivendo avançado, coloca aí. Coloca um Freud, mano. Freud também é bom. Felipe Hatch. A segunda dele, que vai aparecer a nova, que é da hora também, mas você põe aí a segunda. Vivendo? Chefe do crime perfeito. Vou colocar só as melhores então, pra ver qual que é. Cara, é 1 milhão de propaganda. Vai tomar no cu. Agora sim, quase 1 e 100. Hoje o farm é bruto. Hoje o farm é bruto, hein, velho. Então quantas pessoas hoje? Cara, por enquanto tá, pô, vai ficar eu, o César, o Dark. Tá 4? É, tem um 4. Tem um 4. 4 nós, mas dá pra fazer rápido. Dá. Não, 4 de vocês, mas eu só tenho 4 aqui na sala, pô. É porque o Rick não tá na sala, ele tá aqui no Discord mesmo. Ah. Fala, você tava no tomago ontem? É. Pô, cara, dá pra... Eu acho que dá pra elaborar 2 PT, hein? Caralho, o cara tem que esperar tempo de resfriamento pra entrar no LG, que porra é essa? Muita treta. Amigos, eu prefiro por enquanto transação diferente. Ah, não, ninguém, fumar o. Achei que era fumar um. Pô, acabou a erra, acabou a erra. Antes de eu morrer, eu ainda quero ver um grande jardim. A voz tá sendo na live, rapaziada? É, passa aí. Tá com o microfone aberto na live. Se tomar coelha subir do governo, então que se foda. Vim pagar minhas contas. É isso aí. Explana. Tô pagando elas, parceiro. Você é louco, explana. Todo dia tô recebendo ligação aqui do Paraná, mano. Os caras querendo me cobrar, velho. Já os caras não entendem que eu não quero atender essa porra. Quem me liga é só Vivo. E não é nem pra cobrar, não. É pra vender plano. Eu já tô de saco cheio. Já deixa em modo avião, só com Wi-Fi ligado pra evitar. Cara, pode crer, foi. Fala, tu atende o telefone na maior paz e amor do mundo, tá ligado? Não, eu faço isso, só que os filha da puta vai desligando a minha cara, tá ligado? Não, se for mulher, você deixa falar, deixa ela falar baixinho. Eu gasto, moleque, eu gasto. Não, eu gasto. Oh, aí você fala, né, eu deixei eles com raiva, eu falo, qual é as vantagens e tudo mais, aí no final eu falo, não me interessa. Eu sei, Sócrates errou, pra quem se diz nada, cuidado. Eu gasto, eu gasto. Não diz que vai cagando, tirar um monstro avança. Quem tem um sonho não dança, só revolta é imba. Só vingança é particular. Não liga na hora que tá jogando, velho. Eu vou buscar o maluco lá, mano. Boa sorte, Encontre seu caminho, acendo o fininho. E a rua gosta, trai o mundo, mas não vou me trair. Vai lá, tenta se virar sem um dano da PT.
Rebel. Cara, não sabe o que é um headset, doido. Aí! Fico puto. Ajuda nós, mano. Ajuda nós pra nós te ajudar. Aí, viado, manda um dano aqui, sério. User in your channel, time down. Acendeu, mandou pro vento. Alô? Já aconteceu, é só que alô? César caiu. User entered your channel. Voltou. Não esqueça quem paga nas contas. Achei esquisito. Na hora que começou a carregar aqui na live, eu falei, uai, que bosta é essa? A sombra, quem é da? Tudo bom, sempre chega metendo bronca. Tamo bem, queremos ilusão. Moralistas pensam, tem libertários, sentem e são. Minha acidez está viva, minha loucura, meu chão. A plenitude é a maior inimiga da evolução. Me mantenho de... Ah, meu parceiro, coloca BM, me segue, porra. Até pra crer na razão. Não sou ateu, moro, crente nem cristão. Um vingador, nada é mais inspirador que a rejeição. É mal com tanta televisão. Acho que eu nunca vi nessa DG aqui, não, velho. O problema é que o cara não sabe deslizar e tá andando normal, tá ligado? É. Aí quebra minhas pernas. Arqueiro. É um arqueiro. Eu acho que ele é iniciante. Se for com a MS alta, foda, né? Ele é iniciante mesmo. Ele é iniciante? Iniciante do iniciante. Vai ser ou você é capaz de chegar aqui, viu? Eu tô com ele aqui, mano. Vamos ver. Vou tentar segurar o dano aqui pra ele vir. Fala com ele pra clicar em grupo ou colocar pra seguir. Aí você puxa e esquiva nos corredores e passa, que aí ele não toma dano. Eu acho que ele não passa no carro no corredor, não. Não, o HP dele é muito baixo, velho. 3 carros. Ele passando normal, é, mano. Ele não vai passar, não. Quero só ver. Corre, arrombado. Corre, cara. Ele tá se curando. Ei, nossa, filho do cabrão. Vem, vem. Tá, é, então. Já chegou. Passou, viado. Aí, ó. Respeito. Ó, ainda tem outra parte difícil aqui, ó. Aqui eu vou, eu, assim que matar o Arzip, eu volto aí pra ir curando ele. Tá caindo aí. Metade do HP já. Ah, não, porque eu não cheguei, né? Tá ligado, né, Feijão? É, tá certo, é o top. É o pode deixar boa. BM entrar, caiu. Ih, entendi. E aí, meu parceiro, vem? Vai ser meu pet, Fizil. É, tem o pet mesmo aí. Vem, vem, meu pet. Eu dou pet agora, Fizil. Quem é o outro? Não, é o Braza e o arqueiro, porra. Capaz o Braza bater mais ainda. Ô, louco. O cara tá desumbido, né? Caralho, brincadeira. Em rede mundial, o cara me desumbiu. Assim. Falando essas besteiras pra 30 mil pessoas, sabe? É. Tem mais gente na stream do cara de que na do Fala e um cabra manda uma dessa. Beleza. Não, não compensa não, vou levar pra frente. É tipo assim, nós leva, ele passa hype e depois desiste do rush. É pra não falar que nós não leva. Tipo, aí dropar um dragão, velho. Pra ganhar o dado de nada. Aí depois ele aguenta aí com nós, porque se ele já tiver equipadinho. Vou abrir, vou. Pensar no bem coletivo. É, se um amigo seu aumenta 100 de PA, já é ótimo, né? 100 a mais que de PA na PT que tá fazendo contigo. Tem duas vagas na PT, então eu vou morar na PT, então vou chamar os caras que pagam. Ah, pode ser. Pronto, vamos PT full então. Você tá louco, rapaz? Eu não tenho problema de ruxar posto PT full não, cara. Já foi o tempo que nós ruxávamos. O maluco tá cobrando na LET, viado. Olha aí, ó. Antigamente era só PT full, mano.
levada espalhando, decepa por uma paisana. Comprar quem tá devendo. Mas tem que ir pra ter que correr sério. O cara fica no pé da leste, maluco. Pode, desde que ele disse, não pode estar levando qualquer um, não, velho. Leva a carinha de assim, pra ter que ir pra ter que ir pra ter que ir. É mercenário, pô. Cena 2. Eu duvido que o Tóquio levar um cara desse aí pra B3F, pra T2. Não, o Tóquio sim leva, porque ele só... Vai. Agora se fosse o Tóquio, ele conseguiu já. Ah, Fezinho, pega um pra relaxar, Fezinho. Tá estressado demais. Trial só se for pra fechar muito rápido, mano. Pra fazer tipo uns 30. Trial cena 2 só se for pra fazer tudo em ligeiro. Tem que ver também que nós temos que farmácia dela. Sim? Dá comprar o dragão, Fizão, calma. Tenha fé em Deus. Não, porque, ó. Nós temos que se equipar também ainda. Vai vir um extensorzão aí, ó. O fixo aí, todo mundo equipar. Se nós tivéssemos 30k de PA, eu levava direto pra comprar qualquer DG. Eu fazia andar, pega essa dragona de paladinha aqui que eu joguei. Não, eu já tenho 30k de PA, tô nem aí. Leva qualquer um. Faço doação. Não é, pô? Ah, atualização nova, rapaziada. Eu tô vendo o tutorial do TDR aí, a dragona de paladino de Orixal vai parar de dropar, tá? Ih, tá indo, vai ter mais um bagulho? Tá no evento, você vai pegar. Evento não. De troca. Não. Vai ter o evento de troca, vai ter aquele cubo de do agente de floresta. Vai pegar naquele cubo da gente do espaço, tá ligado? Aquele cubo que vem runa vai vir da Gagona também. Só vai dropar de Drey pra baixo. Cara, então o jeito não é dropar logo a nossa. A Dragona de Drey vai aumentar o valor de novo. Pera aí, eu vou quebrar os bichos aqui e vou dividir os APP. Acabou, vai, acabou. Vamos, rapaziada. Calma aí, vou passar o café aqui. Vou apertar um baseado. Olha que o pai dropou aí, olha que o pai dropou. Isso é o bichão mesmo. Tá vendo 3kk, tá vendo 3kk, tá no reizão. Tá perto até agora, tá perto até agora. É o bichão mesmo, moço. Fazer, se eu pegar uma runa de absorção, eu mando lá no seu. No seu MA. Oi? César, cadê o César? Tá aí não? César? Tô aqui. Você ouviu o que eu falei, ô corno? Oi, eu draw, compra essa minha dragão, não. O quê? Se eu pegar a runa de absorção lá, eu mando no seu MA. No meu MA já tem as runas full de roubo e absorção. E por que você tava pedindo aquela hora lá? Você não tinha ainda? Não, redução de dano que eu não tenho. Redução de dano, pô. Tô confundindo. Se dropar uma perfuração, manda aqui pra mim. Ah, vou mandar junto com a uma piroca. Os áudios da venda dela. É, hoje eu vou comprar essa desgraçada dessa draga. É hoje, fez aí, é hoje. É, eu guardei 70kk e vou ter 7kk pra gastar em DG aqui pra nós fazer. Ok, vou começar o outro vídeo que eu guardo aqui. Deixa eu pegar meus aprimoramentos ali. Chama o cara pro TS aí, pô. O aí, ó. O cara não sabe nem quem que é o microfone, porra. Foi, Fezinho. Hã?
que você disse? Chamar o arquivo aí por resto. Ô Rick, dá Só tu anel, Rick. Eu acho que é Ctrl F1 pra poder mandar o macro aí. Foi Alt F1. Acho que é Alt F1, cara. Alt F1 aí, manda aí. PS da Guild. Rapaziada, tá valendo a pena pegar uma peça choquita? Acho que é paládio. Caso for dual. E paládio ainda por cima. Como é que você pegar uma dual 8%? Eu não tenho a menor pretensão de te salvar. Se toca, rimo perturbação, amigo, soda. Que eu canto tudo aquilo que me transborda. Que tentando me derrubar. Aí, no caso, sobra é da venda do anel. Dos dois, na verdade, né? Vai colocar melhor agora? Tem nada. Beleza. E aí, mano? Coloca mais barato que os outros aí. Só atualizar o preço de vez em quando. Aí, ó, como é que já deixou o Maguinho? Dá uma zoiada nele aí. Falei na PT. Cortei. Vou relogar aqui, mas tá bugado. Cadê meus aprimoramentos? Já fumemos já ele. Caralho. Oxe, vou comprar aqui as minhas. Deixa eu pegar um SP com água ali logo, velho. Vamos fazer posto, bicho. Cadê o bagulho aqui? Aí, velho, eu tô querendo fumar baseado vendo essa música agora. Eu nem gosto dessa porra. Quanto custa? Uns 5 logo. Só 5, Fezinho? Que porra é essa? Vamos mais, pô, é só pra começar, pô. Só pra esquentar? Pra esquentar. Tá certo. Porra, velho, eu pedi esse TP, esse mago aqui pra ele sair, velho. Aí. Pô. Caralho, mano. Não vou correr pra desse mago, não, deixa que eu compre. Qual que é o nome dele da boca do Safis? Meu Deus do céu. Tem que dar um salve pra esse mago aí, porque esse mago aí tá destreinado. Cara, vem na entrada de posto, mano. Roubei a faca e o queijo, quanto mais eles falam, foda-se, mais eu cresço todo. Tá falando que esse maluco tem roxo nesse tempo? Tem que dançar aqui, velho, porque o mago me dá esse peso. Acho que tá no primeiro mesmo. Pronto. Agora esse aqui eu adoro. Agora tem uma mago pra me dar esse peso. Isso aqui não é rush não, pô, né? Esse aqui é um jogador de live muito foda, não. Isso, muito bem. Muito bem. Ah, esse aprimoramento alto e médio tá valendo nada dentro. Só o altíssimo mesmo, né? Espera aí o Rick e o Dark me forte ruim, que eu dou os app seus agora. Nossa. Quanto tá a entrada de poço, mano? Eu comprei. 1.400 que eu paguei. Quanto? 1.400. Tá, porra, mano. Acho que não craftei essa porra ainda. Ah, eu acho que não dá, velho. Não, traz o material que eu trafito, pô. Ah. Poxa, para demais, velho.
Deixa eu comprar então. Que eu rodei falhou assim. Vou comprar um mercenário ali, velho. Esqueci, ó. É o. Deixa eu falar o nome dele aqui pra vocês. Vou comprar mim também. Vou comprar aqui. Vou comprar aqui. É o Barra. É disco arqueado. Eita caralho. Nas poçãozinhas de amplo, mano. Quanto que a tá? A luz é ligada, se não fosse eu te mandava aí. Pera aí. Ô Rick, abre o... Abre o bagulho aí, Rick. O som do mestre. Deixa eu mandar a água do lutador aí pra vocês. Mano, manda o que nós aceito. Poção de Esprada. Caralho. Tá cara, hein, pai? Poçãozinho, tá cara. Porra, tem um pack só pra jogar na tenta. É lá, pô. Baixa. Vixe, eu vou fazer 12 e vou ficar full AP ou PC. Aí, irmão. Esqueci de trocar. Troca os seus lapezinhos. Que já, pô, tirei a onda de roubo de HP. Opa, caralho. Foi, pô, eu limpei na guild aí. Mas não vi não. Valeu, adoro essas poções. Direita burra e a esquerda retrógrada. Deus criou fracos e fortes, mas o lance foi que o diabo inventou o rap pra ver revanche. Moralistas me chamam de suicida, eu vivo pra eternidade e eles vivem pra vida. Um louco de consciência tranquila, só existem duas trilhas, loucura ou hipocrisia. Não consigo ver ninguém. Cadê meus aprimoramentos? Aonde? Passa lá dentro da DG. Crianças sempre levam tudo pro lado pessoal. Vou ajudar as joias agora. Me deixa quieto aqui com a doção. Apenas levantei o jardim. Isso, eu adoro esse buff azul, eu adoro. Ah, mano, já é de prática mandar os dois. Desse grito que eu adoro mesmo. Já fui tava barra pra fazer isso. É só encolar em fundo. Ah, dá pro feio, eu dou o sol de HP. Não, dá o escudo também. Botei. Pra porra. Prefiro o escudo, prefiro o escudo. Você prefere porra nenhum? Prefiro o escudo de que eu amplificar. Na verdade é só amplificar, porque eu não tiro o PK. Espera só o Dark vir. Oxi, pode ir? Caralho, só falta eu? Pode, só você, mano. Só você, meu amor. Gostoso. Peguei. Bora lá, tá aqui. Ah, já tô vendo na DG aqui, ó. Já comecei. Já? Deixa eu garantir aqui meu Aeronel, né? Pra que Aeronel, pô? Tem dois magos aí botando nesse Dark Vion. É, não confio. E aí, confio em vocês não, aí. Aí, Chefe. Aqui, Dark, ó. Tamo aqui. Vai tomar na sapata da clã do espinhaço do seu rabo que faz besta. Estou neste canal. Já não manda SP pra esse ponto. Vou fazer SP bomba nele. Manda SP e vou cortar. Bora, cadê os caras? Bora. Bora, Dark. Você é o dono, Dark. Já tô aqui já, porra. Cheguei. Você é o dano e o tanque. Sou o GA barra GL. BM3, falta o 3. Coloca BM aí, caralho. É. Tô com dó de gastar SP, filho. É o Tox, vai matar no fala com o maluco que tá logado no RP, eu faço um desbloqueio. É, ele vai fazer aquela sinergia de ontem mesmo. Não, é o bolo. Menos que ela. Cadê o SP?
Isso! Que não é embuste, não. Isso, pouca ideia, só mandar. Olha o buff no canal 2, cara, lá que nós entra, velho. Eita, nós ia arrebentar aqui no curso. Nem lá eu vou, senão meu PC buga. Eu vou lá, velho, tô de prêmio aqui, eu vou lá, ó. Ah, mano, papo reto, não pego nem mais buff desse turno desse jeito. Eu nem invento. Beleza, Dark, bora lá pegar o buff, você faz o prêmio também, velho. Da hora foi esses dias, o GM tava dando buff no canal 20. Bora, Dark, ficar com 50k de PA. Tô indo, fez. Bora, buff nível 4. Bora. Tô saindo, mas já volto. Pega o meu lá. Mano, deu. Qual que é? Qual que é o mapa? Canal 2, Tundra. Mas arrebentar aqueles bots. Porra, alta de. Bora, chega. Foi mal, esqueci de estender. Cadê o buff? Tô aqui, cadê o buff? Ah, peguei já, velho. Tô entrando já, velho. Não peguei ainda não. Ah, ninguém quer saber, dá boa tarde não, rapariga, dá um buff logo. Graça. Consegue matar ele, Felipe, está aí, sozinho? Tomei HK. Tu mata aqui, pô. O pai tá com 7k de PA aqui com o buff do GM, pode deixar. Caralho, ele tá batendo demais, velho. Matei já com 2 tapas, velho. Caralho, eu tava com 7k. Eu tempestade e eu pego 2k e meio, ó. Tô com 7k de PA, velho. Ei, menino, danou. Ó, só o toquezinho agora aqui, o Dark. O gêmeo da buff aí, caralho. Deu buff, porra. Demônio. Você dá um papo, o buff sarrado e se xingar ele. É, o jeito com o ban. Eu tô devendo PA. Caralho, velho, tô. Caralho, tô 4k de PA. Eu tava com 3.100, eu morri, agora eu tô com. Qual que é? 2.900. Transmissão? Painel. Painel o que, doido? Aí, onde vai clicar aí, viado? Painel, tô no painel. Painel novo, eu sou batido aqui no roto, aqui, ó. Vai, se eu morrer. Aí, se eu morrer, eu vou usar talismã nessa porra. Nossa, que o meu acabou, velho. Cara, é bolado, 4k de PA, fiz. Caralho, moleque, mano. Tá. Na moral, não vou quebrar baú, tá? 7k, moleque, vou pro GM, velho. Nunca vi isso. Se eu tivesse com full destreza, eu tava batendo, tava com mais PA. Coloca um BM aqui e já era. Só trabalho com BM3 aqui. BM3 não, quero só o BM2 aí nesse demo aí. Só trabalho com BM3. Eu quero que drop do drag do outro. Só não quero morrer com o buff do GM, por favor, César. Também não, só não quero tomar. Eu sou mó só de 5HK, velho. É. Olha como é que o boys cai, velho. Agora que ele vai cair, ó. Caralho, velho. Tem bloqueio na cara dele. Boys tira nenhum de mim, velho. Porra, caralho, esqueci da porra do Warren. Não vi a porra da nossa live. Caralho, viu? Tá batendo 62k, velho. Poxa, que legal. Eu vi um MA caído ali também, mano. Não, dois, né? Dropou dois magos, mano. Dois magos. Dois magão. Tira o lante aqui, aí, aqui, mano. Aqui, ó. Tem três aí, tá ligado? Tá lote. Tá achando quem, não é? Aí, tá um mago, pô. Já tenho bondade, maldade de sobra. Eu acho que o outro mago tá perdido, não, hein? Tá lagado, pô. É. 7k 432.
Tem que ter matado os bichos lá no início, sabe? É, pra quando nascer não morrer pra aquilo lá de novo. Ah, é. A próxima vez nós não bicho lá, velho. Tá ligado? Tem papel na PT, mano. Cadê isso? Tá ligado nisso? Faz porra toda hora, porra. Vem comigo. Siga meu bolso, siga meu bolso. Jogou pra caralho, mano, agora que eu vi. Ok, o Bel. Caralho, os bichos tá. Achei. Mas é bom, mano. Toga o escuro e passa no cantinho, tá ligado? Ah, filha da puta, virei em mim. Sai de mim, porra, tá ficando com minha mulher, cara. Tem uma intenção? USP brabo. Isso. Jogou pra caralho. Jogou pra caralho agora, moleque. Olha o caboclo, meteu o pé já. Tá jogando fino. É isso aí, galera, é isso aí. Bom, vamos lá. Vixe, foi só aqui que o Dark tomou DC ou aí também? Não, tá aparecendo. Eu tô jogando. Não. Olha o medo do Dark. Já tava com o set do canal aberto já pra mudar a ser. Tem que limpar aqui ou não, né? Aqui tem. Eu acho que tem, mano. Vamos limpar então. Que isso, mano? Carai. Tá em cima do bicho, porra. Esse é um MA que comprou. Esse é um MA que comprou 3 peças de artesão. Tá certo. Ainda bem que você foi pegar o buff. Tá maluco, cara? Eu ia entrar naquele canal maldito. Vamos desconect. Meu PC reinicia quando eu entro do lado do GM. É muito play. Caralho, você viu que agora tem o crossfire lá de celular também? Eu vi, só que lá eu não jogo não. Pode Cata. Morfar aqui, viu? Tô morfado já. Caralho, na hora que eu ia abrir minha aeronel, mano, quem foi o corno? Como o boss vai? Caralho, só lapada de 62, tá, moleque? Abre o baú, pô. Ah. Shape tá na PT, não precisa preocupar com o baú, não. Shape se garante abrir o baú, mano. Tá dominado, viu? Que é o gatilho, do mó mais rápido do Oeste, né? Vocês ainda reclamam, de vez em quando dá um coisitezinho bom, pô. E derruba cachorro. Ele vai ouvir, essa vai brincadeira nessa. Já deu uma pista solta aqui, pô. Pessoal alta de ano de pinga. Deu um pensamento de pinga. Então, hoje em dia é dinheiro de pinga, né? Na época era 900kk. Pode raiva também. Eu queria dropar um baseado. Porra. Ainda tem não, porra. Acabou. Acabou. Aqui em casa tem, coloca. Eu vou ter que ir na biqueira ali mais tarde, né? Vai buscar os filhos dele que tá lá vendendo pra ele. Não, ele falou, ó, vocês vão lá vender pra mim, mais tarde eu vou lá buscar vocês. O moleque vem por lá, tá na rua vendendo.
Vão querer limpar aqui? É bom, né? Tomar uns HK lá dentro, não ficar morrendo aqui. Pô, vamos limpar então, velho. Tá bom, tu joga um pouquinho. Isso. Na próxima eu já pego. Na próxima eu já. Aqui, ó. Acho que quando eu tiver uma. Deixa eu ver mesmo, bater no portão aí. Eu acho que quando eu tiver umas 400 DG dessa aí, eu aprendo a fazer o caminho certinho. Não, ali eu nem invento de aprender, né? Eu vou clicando nele. Que Aronel o que, velho? Que Aronel? Maga aí é brabo. Ai, mesmo, tá sem SP, velho. Vou tirar aqui o mercenário. Pode aí. Não, não é o meu não que tá. Não vai dar ruim lá na hora do stream. Eu não vou poder quebrar o baú, tá ligado? Isso. Ó, primeiro ordem já foi. Se liga no segundo. E se ele me dá HK, eu volto pro talismã. Puxa, esquiva. Não dá tempo ele dar HK, não, velho. Morreu já, velho. Já morreu. Eu curei só por precaução mesmo. Na hora que ele Libera. Na hora que ele deu tapa, eu tava levantando o chão. Apertei. Ah, me derruba agora, cachorro. Dá pra bater logo nos dois, logo de uma vez. Tá. Vai ser DBM, capaz então. Foca um mago em um, mago em outro. E o caralho, não consegui exceder não. Filho da puta me derrubou. Caralho. Dava, mas... Dava pra bater nos homens, mas peidaram. Essa guild lobby aqui farma demais, né? Farma toda hora. Tem play on 24 horas. É. Se não tem o WhatsApp, funciona. Isso! Se não tiver no. Se não tiver no jogo, tem no WhatsApp, pelo menos. E tem outro aí na live, no YouTube lá. Não tem problema não, tem rotatividade de conta também aí, ó. Se não tem mago, tem pode um mago aí. Nós, tem três chakras logo lá. Pode assistir nós lá na live lá, ó, no YouTube lá, ó. Só acessar, se inscreve no canal lá, pessoal. Dá um like aí, valeu rapaziada. Dá um like lá pra fortalecer o canal, tá ligado? E bora recontra bandeja, um beijo de qualidade, procura o time. Deixa no 20. 20 aí nós vamos. E aí derruba o outro, né? Beleza. Foi TV. Tô doido pra dar uma faca usada nesse bolo. Beleza, do perigo. Ao acionar o alarme. Mano, ele vai tomar, ficar com tanto medo que ele vai dar drag e estançou pra nós, rapaz. Bora. E se pá, aquele item top, 14% já. Bora. Cadê o deu? Pagar a pinga. Bora, Fezinho. Tamo aqui. O dano bora, chegou, Fezinho. Isso, o dano chegou. Ixi, já deu aquele guiz bolado. Já derrubou o Fezinho, já. Já rolou um bloqueio. Me derrubou. Já. Ó, estrupa. No... aí, galera. Eita, pô. No outro, já usa os ovos, já que é pra apanhar mais rápido ainda. Depois que eu dominar já era, velho. Domina no peito, Fezinho. Dominar só na tela dele. Tô stunando ele toda hora, pode ficar tranquilo. Boa, garoto, boa. Isso aí, 06. Aí, ó. Ah, quebrou o baú. Se mata ele. Não, não esquenta não. Ah, no Marcos, mano, isso é mal. Ah, no Marcos, pô. Ah, não. Vou usar, já tem muito SP aqui, vou usar só pra pela vez. É, eu vou usar a BM na hora. E over ainda. É, sem piedade, moleque. Não, aí é a guild errada, pô. Terminei. Tá, porra. Rolou bloqueio. Já rolou mesmo, já no. Ocupado,
Não, ele já vai embora. Não vai nem bater. O boy foi estrupado, velho. Ainda tem fazer nem a sinergia, o boy já morreu, olha. Deu tempo fazer nem a sinergia. Stunei. Consegui fazer sinergia. Essa PT aqui sola B3R. Muito bem, galera. Muito bom, muito bom. Olha. Carai. Aí, já. Cadê? Dá o kimono aí pra mim, ó. Já joga o kimono aqui na minha mão. 9% já, fi. É, moleque, é isso aí, galera. Cadê? Solta o kimono aí na minha mão aí. Vamos fazer ele pro Dark, pô. É, pô. Tô esperando, só alguém soltar o kimono aqui. Aí vai e solta dentro da DG e todo mundo saiu. Solta aí, ó. Solta aí com ó, o barra aqui, ó. Apertando barra. Tô esperando o kimono. Tô apertando espaço aqui também, se eu pegar. Bora, bora, já entrei, tô no bolo. Se eu pegar, eu fico no mago, hein. Se pegarem meu kimono, eu tô pegando todo mundo. Vambora, rapaziada, cavalo caga e andando. O maluco aqui da guild pedindo, me dá. Se linkou? O quê? O maluco tá perguntando por que eu não chamei a guild na guild. Ah, eu tô preocupado, porra. Pato uma água ali, uma minha sobra, vou fazer o que ali? Você fala pra ele, pato, bebe água, é nadando, filho. Ah, vou farmácia natural sim na puta que pariu, rapaz. Fala assim, hoje é meu último dia, eu tô indo lá pra Love Kill. Tô indo pra Love Kill, porque lá os caras falam 24 horas. Não só no cabal, como no WhatsApp. Poxa, toda isso. Hora, aqui os caras não falam, encomenda um item aí que não dá pra lá. Anel da LED? Não. Quer quantos? Anel da LED não dropa é... Anel da LED não dropa é toda hora, velho. Só encomendar. Agora, né, porque antes, nós teve um tempo das vacas magras aí que foi feio. Eu fiz mais de 200 pra tentar pegar meu anel e veio lá na 300 pra frente. Mas agora é de boa, sério. Pô, cara, eu levei 4 anos. Era pra PT, né? Aqui, os caras da PT que estavam antes. 4 anos, mano. Papo reto. 4 anos. Eu peguei mais rapidão, velho. Posso reclamar, não. Pô, cara, 4 anos, uma semana eu peguei o anel. Ixi, entraram todos na faca. Eu peguei sem querer, velho. Não tem nem errado, não, eu vi a área da fábrica ali, eu já. Opa, daqui não. Já cliquei e saí só pra ver. Eu vi um rapaz que tem um picolé gigante na mão, tá ligado? Aqui, ó. Eu não tive culpa, tá ligado? Eu segui o sorveteiro. Mal, foi mal. Eu tô com o dente ferrado, tá ligado? Aí, como é que é, né? Sorvete faz bem. É. Sorvete aqui é gostoso. Ui, delícia. Mas vem a pergunta, é grande? É o quê? É grande? É. Então dá uma bifinha na bunda. Uma bifinha na bunda. Libera esse cachorrão. Uau. Uau. Vem aqui estendado embora. Aleluia, aleluia. Aqui é fogo, nem de vez em precisa. Eu não posso fazer de jeito que PT full, não posso. Não, cara, se der farm, tá ligado? Der lucro. Se dropar os tesouros, aí, ó, esse kimono, se fosse vender ao invés de dar pro Dark, ele dava uns áudios já. Mas aí a gente opta por ajudar quem tá na PT, entendeu? Porque essa PT nossa, que se nós ficar fortalecendo ela, já nós estamos fazendo mais difícil. Siena trial, eu nunca vi ninguém fazendo trial, velho. Siena 2 só faz trial quando não tem dano pra isso. Eu já fiz muito Siena trial, velho. Já fiz muita Siena trial, não vou reclamar. Então, eu tô falando o seguinte, mano. Um tem Brack, os outros dois não tem. Aí o maluco que tem Brack, vira e fala. Tira de perto, tira. Ou, vira ela pro outro lado, é lote. Aí, porra, é sacanagem, mano. Se dropar é lote, o maluco já tem no bracelete. Já fiz muita cena do Real e já fiz muito em dupla também, velho. Cara, é saudade de Xepa, velho. O
Opa! Moço, eu fazia pra você dar noção, era C1 PT1. Farma de peça, farma. O. Lá no Facebook lá do Cabal, eles colocaram a print lá da antiga de Mia lá, fechando seu IPT full lá na época que saiu. Aqui já limpa, ó. Aqui não mantém nada pra. Ah, tá. Batendo um por um, porque eu sou assim. Queria poder falar isso, não é mais. Eles estão no target pra geral. Até quando eu tento bater só em um, bate em área por conta do perfurante. Maria, minha tela só tá só número azul, viado. Ah, rapaziada. Bora. É. Cavalo caga andando. Tá bom, cara, já ouvi essa porra. Emocionou isso daí, até soluçou. Se emocionou. Eu tô feliz hoje, rapaziada. Não é, pô, deixa o cara, pô. O cara tá feliz, velho. Vou transar. Isso, boa, garoto. Muito bem. Vou tirar aquele leitinho de pó do saco. Vai tirar as telhas de aranha. Aí vou ter que pegar uma aguinha pra diluir, tá ligado? Ah, tá. É leite em pó aí, tem que diluir pra poder beber. Já virou em pó, mano. Pô, pelo tempo. É verdade. Abriu, caralho. É isso, fez um bicho bruto. Guild Love Kill recruta play com 5k mais. Eu quero só com 5k mais. 10k. Ah, eu tô recrutando 150 pra poder entrar na DG, já tô recrutando. Eu recruto 130 mais. Ah, 150 é bom, porque aí se for mago já tem o SP que enche duas bolinhas. É. Eu vou mandar um abraço agora aqui pro meu amigo Fud. Que isso? Dá pra passar sozinho. Meu amigão Fud, aquele abraço, meu amigão Fud. Qual é, Fred? Tá bravo, filha da puta? Obedecer, caralho. Mas vocês são na onde aqui? Só pra saber que eu tô batendo aqui, é aqui mesmo. É aqui mesmo, pô. Gordo? Ô, louco. Ah, cara, você já teve mulher? É, reza a lenda que um homem sem chifre é um... É um bezerro ainda, né? Bora aqui, chefe. Um homem sem chifre é um homem que nunca teve mulher, pô. Homem sem chifre é um homem desprotegido. Eu tive, eu não sei, então... É melhor não saber do que ter um e ficar sentindo ele, né? Não quer saber, pô. É melhor você ter e não saber do que você. É, então o problema do chifre é quando o cara sabe, velho. Se o cara não souber, tá de boa. Atalho não. Ah, tá. Gol bloqueio. Ela flasha gol dano, né? Abriu o baú. Ó, os caras deixando o baú pra trás, velho. Calma, cara, deixa comigo. O chefe tá na PT, não precisa preocupar com o baú, não. Tá, eu tomo porrada. Vai cair. Eita porra. Aí os bichos aqui me cachicou, viado. Eu aqui olhando aqui no... Meus fãs falando comigo aqui no WhatsApp. Pega o líder depois aí, César. Tá com mago aí, pô. Mas eu já dividi com o líder pra ele de novo. Já abri o botão aqui já. Ah, pra não ficar misturado no drop, pô. Ah, tá. Não, mas o dele já limpou lá, já botou o baú pra ele dar. Ah, tá suave. Tá suave, então. Putz,
desconecte. Bora, bora, bora. Cavalo cai andando. Vou rodar esse pé, hein? Bora, pode mandar, bravo mesmo. Chifre morando na cabeça dos outros. É, se você ficar metendo chifre nos outros, né? Igual você fez com o Dimitri. Aí é mesmo. Dá o mago rodar pra ele. Aí é bom mesmo. Apesar que ele tá quase full, então vai dar muito diferente. Você tem que falar o Matheus vai ter lugar aqui mesmo. Abriu, caralho. Gostoso. Gostoso. Vai ter que responder a mulher, né? Senão dá charuto. Gostoso. Aqui só tem gostoso. É isso, mano. Você já provou pra saber? Quero provar, eu quero provar. Ó, aqui é grande, hein? Ah, não acredito vendo. Tá tranquilo que eu consigo dobrar e fazer minha bunda. Chega. Caralho. É informação demais. E essa porra tá sentando na live. Que se foda. Calma, cara. Que tem ninguém assistindo nossa porra. O vídeo lá dentro só tem enviado. Os caras vão pensar que é vídeo lá dentro só tem enviado. Tá na ação. O líder é, é a conta do Jean, então... É, tudo 3, aqui é comando vermelho. Não, aqui não é não. Três comando vermelho. Eu sou da paz. Papo é esse, mano. Conversa torta é essa. Ah, cara, eu vou partir, viado. Vou partir bora, não. Bora, porra. Tão atordoado vocês, né? Vai galar uma aura aqui pra moço tentar o boss. Ah, eu fui colocar BM ali atrás no boss. Atrás eu coloquei foi Aura, então tô batendo de combo. É o bichão mesmo. É o bichão. Depois dessa aqui vou lá pegar minha runinha. Aquela. Aquela runa de mana. Caô. Caô, caô. É, tá. Aquela runazinha de. Vai ter runa de danos, tá? Vim de danos. Vou ajudar o. Amiguinho aí. Vai vir runa de redução. Não, aqui vai cair de redução, mas na dele vai vir de danos. Isso. Todo mundo já tem runa de redução aí? Não. Ah, esse vinho é de uma. Quanto que tá? Pesinho tem só. Quanto que tá valendo a runa de perfuração? Tá, perfuração. Deve tá uns 800kk um B. Tá isso. A redução tá uns 200kk, pô. Se vier de redução é live. Qual que é a runa mais cara? É a perfuração? Ignorar a perfuração. Ignorar a sede. Ignorar a perfuração, é. Vou pegar uma dessa aí, então. Bora aqui, ó. Bora, Rick. Essa é aquela DG que dá vertigem, tá ligado? É, essa DG é uma desgraça. Peguei rebloqueio na cabeça dele. Vou puxar o Uber. Carrega, Urso, carrega. Aí é só número azul, só. Eu ponho a câmera virada pra direção do portão já, então eu nem vejo o que tá subindo de dano. É, eu nem incomodo pra ver o que, que tá subindo não, olha pro HP dele lá em cima na barra e acabou. Libera o boss, libera. Fora! Tá liberado. Agora vai soltar a fada e dar o primeiro dano. Boa. Vou descer a bestinha aí, ele carrega rápido. Vou usar a esquiva aqui que eu quero ver o negócio aqui. O meu eu já usei, então. Na raça aqui agora. Na raça. Tem que ser no dedo, parceiro. Vou morrer, corre, dá uma corridinha. Dá, tamo stun já. Agora nós vamos
no combo, parceiro, mas é bichão. A lot of time in the backyard. Isso, esse maga aí é brabo. In 96, I made some of the tastiest s'mores you've ever had. Olha, in 01, we stayed up. Eu aceito, tô pra feito, tô com 8.400 já. Que porra é essa que você colocou na live, viado? O Dark é um gay, velho. Tá, time, meu back, mano. Eu tava testando o bagulho aqui, velho. E aí, Dark, bora lá? Bora! Eu tô lá na boca do boss já, filho. Batendo. Pegando um. Aí eu não vou te colocar mais tarde. Ixi, cara, abri meu e-mail aqui. Boa. Tá carregando, pera aí. Ixi, o mago foi. O outro mago tava parado no início ali, já. Ele tomou, desceu, chegou a gente lá no estúdio. Bora arrebentar então, tá só isso aqui já. Vem, Dark. Ah, velho, deixa o bala aparecer. O menino trabalha fazendo tatuagem? É. Mas aparecer, vou estar aí igual um raio. A espada veio pra mim. Eu estou fodido. A espada veio pra mim. Tunei já. Boa. Passa pro César o líder então. O baú dele deve estar cheio. Não, os apertos estão indo pra ele, entendeu? Pra ele. Easy, easy, muito easy. Esse set aqui até agora tá da hora. Olha aí, ó. Não. Olha o emo de Drow Flaming. Já saiu. Cara, foi quem que eu dei um HK, mano? No pulo do gato? Esqueci agora. Foi no Fall, né? Foi no Fall. Foi invocado. Caralho, foi um HK lindo demais. Peraí, já volto. Vou atender o telefone aqui. Vamos lá. Vou pegar. Bora adiantar mais tempo. Vou pegar minha runa aqui. Ah, o teu conto tá lá dentro, pô. Ai, meu. Fala com ele aí, pô. Fala, tô esperando aqui no pauzinho, cara. Ele vai ganhar tudo feito no mesmo jeito. Era pra aproveitar o do jeito. Ah, beleza, não espera. Ah, tá com dano aqui. Ixi, viado. A runizinha que feio. Bora, Dark, essa. Bora. Calma, viado. Já foi Deus. E chora. Foi quase, hein, Dark? Foi quase. Foi quase. Passou foi perto. Quase. Deixa eu arrumar aqui, eu tô um monte de tralha aqui pra jogar no chão. Aí, viado, calma aí. Bora, pô. Calma aí, corno! Senta, moleque. Olha lá, na Love aqui só tem viado, maconheiro. Ai, quero lá de café. Aí. PKzão, mano. Ai.
Aí ele saiu, bora, bora, filho. Bora lá, bora lá, bora lá. Ele só botar na da DG, falou do vídeo. É? É. Falar tudo. Ele mandou o Lira pro Cezinho logo. De novo. Manda pro César aí, fala. Deixa dentro da DG aí, César. Marcou. Deixa dentro da DG o chá, o Rick, pra você pegar os pontos também, ou qualquer coisa. Cara, esse set aqui tá embaçado, hein? É o quê? Porra, é o meu site, cara. Não, tu falou site de música. Ah. Tô usando 3 partes de micro mais 6. Tá um bichão mesmo. Mas já tá mais 15 aí. Ah, tem pé não? Tem pé? Abre a porta pra mim aí, porra. A viagem não foi mais rápida. É o do David Guetta, não é? O... É. Na Europa? Aham. Dropei um roof internal aqui, hein? Se deu sorte, eu tava aí. Vai pro lado mal da cor. Pode usar medo não, ou dá? Pode não? Ah, tá carregando. Ah. Ah, eu não consigo bater não. Vai sonar, acho que não é cheio. Não, eu tô apertando o botão errado, mano. Tá jogando no saco. Tô. Costume de usar aqui. Não tá com costume de usar duas mãos? Ou foi HK. Caralho, caralho. Caralho. Vai deixar, cara. Eu não ouvi o que esse viado falou. Demora nem, não é costume de usar duas mãos, pô. Deixa eu aumentar o som dele aqui, qual aumentou o som da música, mano. Bora aqui, ó. Qual que é? Qual que é? Bora, tem que ser da fábrica, o outro. Isso aqui, ó. É... painel. Vamos dar uma olhada no painel. Sei lá. Dá uma olhada na minha bengola. Eu sei o que, que eu vou olhar. Ui. Fiquei curioso, hein? Fiquei curioso. É, vambora aí. Tá todo mundo aqui, todo mundo aqui. Bora. Pode soltar. Agora já era, comecei a combate. Galera, não é o que tá ativado? Acabou teu filho de rapariga. Tô combando. Ah, já que todo mundo combando, vou combar também. Vou dar um combo de PVPzão aqui. E o Pezinho te ensinou, né? Não, foi você não, foi o Cezinho. Não, foi eu. Ele tá usando o meu, não é aquele lá que você passou não. Ah. Feels bad. Tem que montar o meu, mano. Parra, com essa aí do Hunter's aqui. Bora, Rick, vem, Rick. Dá pra escutar no teste aí, dá. Não, eu tô com. Mas por que esse viado não tem o teste, César? Ele não tinha baixado? No notebook dele tá com problema, pô, o teste. Tá dando erro do Intel. Já coloca a BM aí, pô. Vai partir. Libera aí, chefe. Libera lá. Pera, tô curando. Pode liberar, chefe. Vou liberar que eu tô com o baby já. Já foi. Dá a primeira tricolhezada nele. Tá dominado, pode bater, à vontade. Vou dar um zoom aqui, deixa eu dar um. Vou dar o primeiro hit. Tô, tu gosta, Chico? O primeiro hit eu posso dar pra depois dar a dominação, pô, é 4 segundos que ele fica stunado. Isso. Caiu feito uma novela.
Calbreaker. Mano, regeneração. Limpa aqui primeiro, limpa aqui. Vai nascer os bichos. Limpa, Fezinho. Vou aproveitar o filho aqui. Minha mãe tá me chamando, pera aí. Vai lá. Segue o líder, o Flamengão, segue o líder. Aqui é Flamengo, porra. Flamengo é cabeça não. Que bom então. Aqui é Flamengo. Nossa, tá fugido. Nossa, tá fugido. Segue o líder, aqui é Flamengo. São Paulo não é nada. São Paulo eu quero que se foda, são 22 filhos da puta ganhando bem pra caralho enquanto eu tenho que me matar de trabalhar pra poder me aposentar. São Paulo até tentou, mas não deu pro São Paulo. O Sudão tá nisso. Aqueles filhos da puta ganham mais de milhões aí. Nós temos que se matar pra ganhar. Tem que se matar pra ganhar essa coisa pra pagar essa laminha. Ganhar R$700. Ah, só pra comprar dois baseados no final de semana. Dá pra comprar 25, dá pra comprar. Vai, Fezinho, tem que escolher, né? Ou come ou fuma. É, velho. Pois é, velho. Eu prefiro fumar. Fuma. Você não precisa se alimentar, nem. Né? Precisa de drogas. Isso, eu gasto meu dinheiro todo com drogas. Bora combar aqui, né? É, comba aí. Ah, filho da rapariga. Vai focar em osso. É, pelo menos fiz bloqueio nos dois. Bora, bora. Segue o líder. Tô só esperando vocês aqui pra liberar a porta. O papo não aparece, velho. Já liberei a porta, hein? Boa, boa. Vou passar aqui na frente aqui, velho. É, mas é lógico, tu acha que eu vou na frente? Tô trouxa por acaso? É isso aí, vai esperto. Já não tem dano. Não tem defesa. Não, dano tem. Dano tá tendo agora, né? Agora tá tendo. É! Vou botar mais 15 e fica melhor. Tá melhorando aqui, tá? Aí começa a virar um mago de respeito. Isso. Vai voltar essa aqui, ela. Começar a fazer T3. E o SP bolado, tá vendo? Vou rodar. Ó, tá tendo um mago. Só o Fezinho pegou. Muito bem, era só pra pegar ele mesmo. Cara aí que gasta as poções dele. Ah, meu anel ali, ó. Fez... Ah, meu SP cheio. Ah, tem outro anel ali, pô. Relaxa. Aí, pode morfar aqui, galera. É hora de morfar. Toma, B3 tava carregando, mas vai de dedo mesmo. Boa. Tá bom. Bom que o vampiro acha. Isso. Corre, mago! Não tá morrer. Olha eu vou caraço, tá logo atrás do rio. Abre o baú aí. É, meu target não vai até lá embaixo não, mano. Abre o baú, cara. Boa!
Jogou muito. Caralho, o David Guetta tocando funk, mano, no bagulho. Que foda. Eu vou guardar que a isso, mano? Eu vou guardar a dominação pro próximo bode, ó. Caralho, que foda, viado. Ô César, tá aí? Tô. O César, o maluco tocando um funkão, mesmo na Europa. Tô vendo aqui. Vai ter no funkão. Caralho, mano, meu dente tá doendo muito essa porra. Taca fora, caralho. Não, eu tirei os cacos aqui, pô. Só que tem um pedaço dele dentro da gengiva. Tem que esperar. Agora o próximo boss vai sofrer, viu? Mas com a cara na pia, caralho, que ele cai. Não, mano, na hora que o Rick chega, todo mundo sai. Caralho, velho, o dente é uma coisa muito horrível, velho. Nunca tive, mano. É o siso, mano. Aquele dente que só serve pra encher o saco, tá ligado? O meu não incomoda, não. É, mas quando incomodar, tu vai ver o que é bom. O meu já tá grande, pô. Já desceu. Não incomoda, não. Ah, tem que clicar no meio, né? Pra sair fora? Não. Tem que ir pra onde, caralho? Vem correr. Cara, eu tô perdido com dois magos aqui. Onde eu tô, ó? É... Na onde que é o bagulho, carai? Acho que é aqui, cara, lá onde eu tô. Aqui. Nada. Era aí. Nada. Era lá mesmo, cara. Tem que ficar lá, pô. Caralho, tô perdido. Meu Deus. Aqui no bagulho do... Ah, tá, tô vendo o Fezinho. Qual é o Fezinho? Vai pra ir pra onde? O lugar é rápido. Morre todo mundo que vocês saem aqui onde eu tô, pô. Fica aí, Dark, aí, ó. Onde eu tava? Fica aí. Pô, eu morrer aqui só se eu bater no portão. Né? Nesse painelzinho que tem aí, ó, pequenininho. O filho da puta do bicho tá bem na frente, mano. Tá topo, né? Iluminação, tem outro, gente. Bora. Vamos matar o bicho aqui, só de raiva. Bora, morre bora, todo bora, mundo bora, aí, bora, pô, bora, pra bora, vir bora. Logo pra cá, pra tamo central. Indo. Calma aí, pô, já tô aí já. Vou morrer com o buff do gêmeo, você dentro? Ah, tô na central, agora eu queimei frame? É. Isso. Não quebra ainda não, o Rick vai vir. Vem logo, dá, tem que quebrar aqui, pô, você vê? Tô chegando. Nós tem que andar, cara, pra passar disso. Ah, bora arrebentar a tempo. Cheguei, porra. Dá pra você. Já. Deu bem. Que é isso, mano? Me dá um HK. Como? Tem que mandar porra do. Batendo você. Ah, a porra do hit. Os dois hits seguidos dele me dá mais do que o meu HP. Eu nem vi, só vi no chão. Eu tava não, olhando cara, pra PT ainda. Nem segurar na cura, mano. Falei, vocês não deu nem tempo, né, Sam? Não, nem teve como. A cura eu tenho que segurar, pô. O hit vai mais do que meu HP. É por isso que eu uso poção de 1K. Chegar, manda esse pezinho. Caralho, viado, não abre meu baú, não. Cancelei a ponta do BM sem querer, velho. Foi burro, né? Ainda bem que você cancelou o BM, não tirou o SP. Imagina o cara tirar o SP. É, foda. Essa BM aqui só de mal.
Aí, ó, os itens que eu peguei. Mano, o importante é que eu tenho... Eu ganhei a porra do The Crew 2 aqui. E é nóis. Quebra essas porra, velho. Quebra essas porra, velho. Cara, tem que tomar café porque é uma merda. Eu não tomo não, velho. Deus me livre. Bota um pelo visto, cara. Bota essa porra pra esquentar, velho. Não posso ficar usando dente, cara. Ah, é verdade. Tem que comer só coisa gelada, velho. Vai, velho. Tem que comer tão vivo, cara. Bora, Fezinho. Bora, Fezinho. 6 minutos tá bom. Não, vou ir agora. Já abri meio ele agora. É, vamos agora, porra. Bem, tem, mano. Você é... PT tá com dano, fazer DM stand vai flipar o segundo frame. Carai. Eu tava querendo arrumar alguém pra fazer a arena, mano. Vou tentar pegar o 590 aí. Tá bom, não conto de repente, velho. Ah, pensei, cara. Se conseguir chegar na Lect, dá pra compensar o... as entradas, tá ligado? Que vai gastar. O negócio que o cara tem que ter também é usado pra poder fazer lá de novo. E o criar que eu tenho, pô. Bem certo. Se a pessoa não quiser, não dá pra nada não. Tem que ter os alvos pra gastar, né? Ô Cezinho, você tá me devendo aquela foto lá, hein, mano, até hoje, hein? Foto? Ah, isso aí tá querendo saber demais. Meu, o bagulho ah, tá meio... Ah, obrigado, obrigado. Foto? Obrigado. Quer ter os planos? Você falou que deu uma depilada no ânus. E vai estourar. Ih, manda pra mim também, mano. Manda pra mim também. Vamos cu, né? Vamos cu, né? Pô. Dominei. Ixi, viado, ó, 50k no pulo. Ah, porra, olha o gap do boy zeceiro. É, maluco. Tô estourando 3 bloquinhos na cabeça. Tô estourando bloquinho na cabeça do cara. Deu tempo nem fazer esse energia, velho. Me derrubou aí da porra. Porra, só dropou. Essa foi o que? A terceira? Agora é a quarta. Já entrei, viu? Vou rolar, tá aí em tudo, velho. Vou fazer alguma coisa e tal, fiz aí, mas espera aí. Pode ir, vem que eu vou recuperar meus alvos ali no melão. Beleza. Tem 3, vai 2. O bagulho é estourar a BM na cara dele. Verdade. Dá uns buffs aí depois, Tempestade. Ô, na próxima a gente muda de canal pra dar sorte. Não, se eu mudar de canal não vai não. Tem que andar com o não, deixa eu quebrar o baú. Tô quebrando, porra. Pode quebrar, ô demônio. Ixi, viado, já cheguei matando o boss. Bravo. Tá bravo, hein? Me enganou, adoro. Eu vou meter a hora de verdade. Não, diz errado, mano. Diz errado. Essa ideia é de 3 meses atrás. Mas tem culpa não. E o SP bravo, cadê? Aí, garoto.
assim que eu gosto de ver, já começamos a dropar um pauzinho verde. This is America. Don't catch you slipping now. Don't catch you slipping now. Look what I'm whipping up. This is America. Don't catch you slipping now. Oh, deixa eu gravar ali. Don't catch you slipping now. Look what I'm whipping up. This is America. Don't catch you slipping now. Look how I'm living up. This is America. Vamos no combo mesmo aqui nesse bairro. Começar por uns... Com esse perfume aqui, mas tô com a dó de gastar na porra. Gaste não, cara, tem dois magos. Se eles matam a falta, vocês avisam. Rota já foi, meu parceiro. Caralho, o buff tá acabando. Onde que eu tenho que ir agora? Tem que voltar, né? Ih, tu perdeu já, mano? Já, mano. O cara faz todo dia aí, 50 por dia. Se perde ainda, né, velho? Normal, normal, é de lei. Cara, eu vou ter que ir PS. Libera aí, pô. Peraí que eu tô me chamando. Consigo fazer essa proeza. Aonde? Vocês perdem? Pera. Ai, dominei. Acostumado a sempre usar a pérola, tá ligado? Teleporte, pô. É foda, mano. Só que depois... Teleporte é osso. Aí, mandou o Emily agora. Tá, porra. A música do Emily é pesada demais, velho. Dá uma bala secreta aí. Tá no outro bagulho aqui, não. É agora que limpa? É. Aqui, pessoal. Espera aí. Pra limpar. User joined your channel. Fala, mano. Pau, teu irmão tá aqui. Pau, teu irmão. E aí, sai daí. Meu irmão tá aqui, viado. Quem é ele? O Shave. Mano Shave, pô. Tá aqui, ligadão no porto aqui com nós. Mano Shave, pode crer. Fala e é falseira. Suavaço. Tá aí, polo baseado. Pô, daqui a pouco, pô. Bora relocar agora, velho. Já vamos fazer T3. Tá bom. Fala aí, tá? Oxi, fala aí. Ah, tá desacreditando, ó, tá desacreditando. O cara não cola com nós pra saber, né, Fezinho? Não é? Pô, tem que dar pra mim não, mano. Ah, tamo aí com o Toshik, com o Crystal Cat. Pô, é quase isso. É, tá quase isso. Ô, manda um buffzinho aí, chefe. Aquele buffzinho azul lá, tá ligado? Aquele que sobe? Boa, garoto! Tá jogando demais! Reclamar. Esse mago joga demais, velho! Esse mago aqui, mano, chega! Can I see some flags? I wanna know where everybody's coming from. Caralho, eu pulei a música do Emily aqui, mano, na live! Caralho, tô chateado! Inscreve no canal, volta ela! Volta ela. Inscreve no canal lá! This is amazing. Boa, manda aí! Fala no WhatsApp aí! No WhatsApp, pô! Quem é o canal? É nosso, o canal é nosso, o canal é da Guilda. Guild Love Kill. E o SP bravo, cadê? Deixa eu chegar, pode ser? Boa, garoto. Dá um mendigo de SP da porra, hein, eu fiz. Caralho, os... O aprimoramento... Ah, só online aí, tá ligado? Eu acho que o Chevy não precisa comigo não, pô. Pode pedir de boa, né, Chevy? Ah, não me esquenta não, cara. Ah, isso tá suave, então.
Sheba aí é meu parceiro, pô. Os aprimoramentos médios eu tô vendendo por... Os app médios eu tô vendendo por 490k, mano. Tá vendendo tudo. O quê? O app médio. Tá bom o preço, 490k. Tá bom. Não, mano, me dê. Não, uma rola. Ah, vai que eu consigo tocar seu coraçãozinho, mano. Isso ele, ele se joga aqui. Né? Vocês sabem que tem que matar, né? Eu tô aqui limpando aqui também. Tô aqui, tô olhando. Tô tentando limpar, né? Cadê? Ah, tô te bebendo do... Cadê meu potezinho de HP, mano? Mano, Dark, tem uma notícia ruim pra te dar. Qual que é? Foi transferido de novo. Sério, velho? Mudança? Já vou amanhã. Caralho. Tá pra onde agora? Uberlândia. Vai você só mesmo ou vai só você? Vai eu, final do ano vai ela. Ai, mas que putaria! Hã? Que putaria é essa de toda hora? É tão mofado. Por que você é tanto... É porque é tipo assim, chega o negócio, como eu sou de Minas, então... É onde eles estiverem precisando, né? Será que você é como se fosse funcionário público ou César ou não? É do SAMU, pô. O SAMU é federal. Ah, tá. Funcionário federal. Tem que arrumar a trechinha dessa pra mim. Aí você vai amanhã? Aí já vai amanhã, eu vou ficar um mês sem internet, né? Até estabelecer. Na verdade eu vou ter outro celular, só que não vai dar pra jogar nenhum. Caralho, vai um mês sem internet, porra, você é doido? Um mês, vou ficar no bagulho, não vou aguentar não, vou ficar com saudade lá. Pois é. Só não precisa ficar um mês sem internet. Saudade, é só chegar e... É só você chegar e pedir pros caras ligar lá, cara. Os caras instalam em uma semana. É só internet, pô. Tem que arrumar primeiro casa, tem que arrumar... Aí provedor, entendeu? Tem que arrumar tudo. Tem que comprar móveis. Eu não vou ficar gastando dinheiro com internet. Você tem que comprar móveis. Ah, tá. Eu achei que você já... Não leva os móveis. Ai, porque minha mulher tá. Mora aqui. E a casa que você tá construindo, César? Como fica? Um fogão, uma geladeira, um colchão, mais nada. Minha família é daqui, e a dela também, entendeu? Então não tem problema. A casa construindo ainda fica aqui. Valeu demais, velho. Porra, velho. Ó, César levou descer, ó. Cara, que medo. Você vai ficar no hotel por enquanto. É, um mês até, pra você ter uma noção. Não tem nem o notebook ali não, pô. O meu eu não vou deixar pro meu irmão, pô. Ele tá estudando, né? Então eu não vou levar meu PC. Aí meu notebook eu deixei com meu irmão. Você não vai levar seu PC ou você vai levar seu PC? Não, não tem como levar o PC, pô. Quem sabe mais pra frente, quando tiver estabelecido, dá. Aí nós faz live juntos depois. Aqui, ó. Voltando com as lives também. Que mano chega. Tô respondendo a mulher. Suave. Aquele buffzinho maroto. Vamos mofar. Já tô mofado, mano. Pode sair andando, velho, olha. Engraçado, velho, ó. Depois atrás de mim, seus trouxas.
Já abre esse portão aqui. Ataca do cantinho lá, velho, ó. Tu quebra ele, ó. Do outro lado, do outro. Isso. Não, eu tô indo ao resgate. Eu tô tentando pegar o target. Eu não que fez, ele partiu? Pode dar, consigo agora. Pode andar dentro aí, não. Espera carregar o game aqui. Caralho, levanta, filha da puta. Mal, mano. Desce perto. Tem que pedir potenciado. Vocês têm que cortar pra esse lado aqui, pô. Já dá o patrão pra cá, mano. Eu vou partir também. Partir. Olha, velho. O cara deu um HK de ult, velho. O cara fez em voltar, tá bom que a BN recarrega. Tá. Sim, viado, o boss aqui. Já derrubei ele. Ah, simbora, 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 simbora. Derrubei de novo. Ó, oh, o viado tá se enganando, ó. Vai dar pro inferno agora. Foi, porra, jogão pra caralho, mano. Queirão da massa. Era um... Ô, Fezinho. Opa. O mago vai ter que rodar esse tempo pra tu, tá? Isso, verdade. Dá um bufezinho aí, velho. Tá rodando. Tá porra de arruba, velho, de grau. Fico puto, velho. Na moral. Getting into the groove. Can we get it a little darker? Yes? We're gonna go funky right now. Ai. Are you ready for this, Ultra? Ligeira, hein? Ah, tá cagando aí? O Kaká assim? Tá soltando o Kaká assim na, no passo? Dá um bufezinho de força. Vambora. Dá um bufezinho. Para aí de morfar. Bora lá, bora lá. Hora de morfar. Bora ou tá com medo? Bora, porra. Eu te dei, rapaz. Dá uma picolhezada nele, vai. Isso, bora. Pô, nele. Caralho. Esse carro, tô me dando. Saudades do filho do GM. Também, velho. Tava melhor, viu, de drop. Que aqui, tá. Só veio. Não vai pagar nem a entrada direito. P2 tá melhor mesmo, velho. E voto com arrependido. Eu voto em ficar em P2, não tinha na noite. O que tu acha, cara? Daqui a pouco eu tenho que dar uma parada pra resolver o negócio da transferência e... Nós continuamos. Ah. Eu, a mulher vai chegar, eu vou deixar ela junto com o computador. Deitar um pouco. Pra tirar o leite em pó, né? É.
Vamos deitar um pouco, mano. Tomar um remédio e deitar um pouco, tá ligado? Ah, não, um bate-virilha. Vou juntar ali, tipo, só mais tarde. Já volto, pera. Essa é a quinta já? Não, a quarta. A quarta? Eu acho que é a quarta. É a quarta mesmo, foi a quarta. Falta um. Abriu já o baú? Abriu. Beleza. Vou esperar vocês a volta aí. Porra, 15. Corre bolinha SP, puta que pariu. Faz geral aí que eu vou rodar SP. Ai, duas bolinhas só, velho. Vou ter que relogar pra pegar o e-mail. Voltei, mas eu vou deixar aí dentro, peraí. Beleza, não adianta nada. Bora? Calma aí, vou relogar. Beleza, reloga então. Vou pegar o e-mail aqui. Bora lá. Ô Fizinho, essas poções de conta de falha é só pra item ou pra caos também? Pra tudo. Caos também. Pra carne, vou aprimorar em cena geral ou é outra? Qualquer coisa que pode aprimorar, qualquer coisa. Geral, tá bom? A cena do caos? Qualquer coisa. Também. Pra se perder, pá. É fumo, mano. É fumo. Aprimorar item do caos é fumo. Então, eu tô pensando, pô. Jogar a caninha do caos ali do guardião mais 7. Pera aí, proteção, mano. Aí só vou dar uma olhada se eu tenho algum arco pra upar aqui. Espera as proteção, mano. Papo d'arma. Telhão. Eu com a minha proteção altíssima vou segurar, mano. Não vou jogar essa porra em micro, não. Vou tentar deixar as duas guardas 17. Tentar gol mais 20. Eu acho que o micro. Começa errado que você não tem que achar nada. Aí chega. Né? Bravo. Vou ficar até quieto pra não mandar o menininho tomar dentro. Tá safado do país besta. A gente é logo assim, os amigos a gente manda logo tomar dentro. Logo tomar lá naquele lugar lá. Porra, ele deixou mais tarde, graças a Deus. Caralho, deu tempo. Acendeu não, viado? Tentei, fez. Coloca B3, porra. Tá batendo mesmo 3 já. Olha, ó, bicho deu HK, velho. Covardia, pô. Cadê o boss? Tá, matou? O boss tá ali, ó. Como é que o boss tá? Mano, essa moto é muito feia, mano. Papo reto. Everybody take your phones out of your pockets. Tô um inseto, mano, na moto. Bora puxar, Fezinho. Bora puxar, pô. Bora, pô. Logo a porra desse arteiro aí, viado. Vou fazer desse treino aí, vou sair. Pensou, não, com o bagulho lá, gente? O professor altíssimo, pô, já tava feliz já. Todo dia, ó, logo todo dia para as três, pô. Tô com duas. Pois então, pô, todo dia tu logo faz, pô. As duas, tenta a sorte, tá? Eu faço uma todo dia, pô, do gelo quente. Acabou, vizinho. Aqui, ó.
eu vou ter que botar aranha, velho. A minha tá aí. Coloquei já. Ah, não. Ah, coloquei ali. Vai agora, mano. Vou ficar dançando aqui enquanto vocês vão matando lá fora. Ai, caralho. Achando que era outro boss, pra conseguir pra caralho. Vai ter que bater muito, hein? Ah, tem dominação. Tem que dar uma porção. Vai sair. Levar moral ali. Vamos rodar o VSP. Falta quantos segundos aí pra levar moral? 40. Não. Eita. Libera aí. Tá todo mundo com SP mesmo? Então espera só pro mago rodar SP pra não bugar e levar moral. Já dá. Aqui. You remember this one? Agora ele cai. Merda, tô cheio de bicho. Aí, pode mandar SP agora, velho. Pelo final, velho. Eu nem sei onde vai. Tem que ir pra ali, não consegui? Acho que foi feito, cara. Vai voltar, vou voltar. Aqui dá, aqui, ó. Limpa, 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 limpa. Cliquei já, velho. Só vai dar também, porque ele é mais penado. Ah, vou pedir, hein? O buff vai no mapa, vamos no plano. Eu tô preguiçoso mesmo. Fala. Ih, é fala. Yeah.
caralho, mano. Na órbita mais um, só com esse ponto de falha, pai. Aí eu enchei, mano. Não foi a gente pra mulher. Entrei no lugar errado. Sei, mano. Pra ver o maior equipamento, tá ligado? Digital de onda. Fez método da segura. A não ser que tu queira se arriscar e tentar fazer 5 com a realidade pra vender. É o que eu tava em mente. Aqui. Porra, esqueci, fiquei do lado do teu. É a mesma coisa do que eu falar. Ei, batam no mago. Então, mago aqui, ó. Como é que tá? A ver aqui, pessoal. Tô chegando. Meio que só falta você. Porra, meu outro ataque não tá ativo, cara. Ah, tá dando aqui pra mim, mano. Só me devolve. Tá sendo ruim. Porra, cara, que ferro pra caralho, velho. É, focar em mim. Vou guardar a dominação. Vou guardar a dominação. O resto aí, velho. Gente, estão demolindo a casa? Eu abençoei, aí, pô. Vou guardar a dominação pro próximo boy, velho. Porque ele tá ligado pro resto, né? Já, então não. Ai, velho, o bicho deixa eu bater não, velho. Controlado bom, cara, ele tá focado em tu. Tem mais item pra mim. Meu baú tá ali. E como é que tá a regra dessa PT aí, cara? Tudo meu, nada de vocês. Apenas o líder. Porra, tá vindo item pra mim? Caralho, que desgraça é essa? Mas você tá batendo espaço nos pergaminhos que eu joguei no chão, vai pra ti mesmo, né, ô lixeiro? Não, moramento, mano. Tá. Não, moramento você me manda depois. Pra mim. Aqui, ó. É, assim que os mobs saírem dali. Ali, onde tá aquela música de mob. Aí, Pezinho, tá com dois cartas. Tá. Boa, garoto! Tá com dois cartas. Boa! Bora mofar agora, hein? Hora de mofar, hora de mofar. Aí, vem logo pra cá pro bando montar, velho. Já derrubei ele. É, senão ele vai trollar a gente, vai ser andando, tá ligado? Assim que eu entrei, eu já derrubei ele.
É porque se ficar um na porta, ele vai seguir, velho. Ai, dominei. Agora olha a TV, como é que dá? Calma ali, peguei rebloqueio. Isso aí, muito bem, galera. Só liberar a rua agora. Vou sim passar na porta. Ah, consegui liberar primeiro que você viu. Foi nada, foi que liberei, viado. Toca azul nesse baú, né? Excelente, entendi. Aí, vamos lá pra... É a última, né? É. É. Depois dessa aqui. Aí, ó. Desafio. Pô, tem SP, velho. Cata ataque, tá? Cata ataque. Pegava, pegava, pegava. Caralho. Já deixou ali no chão. Ué, ninguém quer, né? Ah. Quebrar essas porras desse vidro que a gente pode quebrar, pô. É, eu tô aceitando o material. Passa o papo, meu criado. É, agora é tá. Ele é A, viado. E aí, mano, dá pra brincar com aquele bode ali agora? Go. Parei de mofar, galera. Vou na frente, hein. Vai lá, Fizinho, dá pra colher a zola nele. Boa. Ah, aí no caso é pirulitada, né? Tá de bem no 3. Bem 3. Pirulitada, Fezinho! Pirulitada! Oh, parece que ele tá de pirulito. Pirulito de gigante na mão. Pirulito pop. Gostoso. É desse tamanho mesmo aí, ó. Desse tamanho desse cagadão aí, ó. Ah, é pequeno, hein, Fezinho? Na minha tela aqui é pequeno. Eita, o salário mínimo, mano. É isso, mano. HK, Fezinho. Só usar a porra de escuro não morre. O cara pedindo um barco ali, ó. Pedindo. É, cadê o SP? Manda SP aí, ô Rodrigo. Tomei HK. Tô chegando. Só falta você. Não vai dar tempo de chegar, não. Nem isso, já tô aí do lado, já tô até batendo no boy. O mago é o Death Flash, moleque, é o Death Flash. Pontinho pra quebrar o baú já. Esse mago vai toda vez lá no. Quebra, quebra, quebra. Muito bem, sério. Você tinha sabido que vinha a Dragona do lutador. É, a Dracula vai ficar pra próxima. Você ou vai vir agora do meu baú, né? Bora. Onde é que vão dividir aí, o bagulho? Que é, Davi? Vamos pra Forte Ruína lá, dividir lá. Bora. Bora, Forte Ruína. Bora. Ah!
Calma aí rapidão, galera, se não chegar aqui. Cadê meu kimono? Só pra eu saber. E a desvada dá, tá com o clima ativado. A superior, acho que sim, superior. Um pouco mais tarde. Eu buguei a pérola superior pra fazer os minais, tá ligado?